matou 40 a mais e perdeu. Ele não matou 54, perdeu que nem eu, né? Mas quase. Salve, depois eu me averti, CH. Né? Manda um salve, salve pro Roseira, o maior baiter do XGU. Ah, tá aí, tá aí, tá aí, tá aí a história. Pode dizer o maior baiter do CSGO, velho. Concordo, também acho, velho. Não conheço, mas já o acho baiter pacas.